Adriana, Então, como é que você oi. conheceu o grande amor da Então, sua vida? eu conheci o grande amor da minha vida no trabalho. Ele me mandou um bilhetinho, né, com o número de telefone. Eu entrei em contato, a gente se conheceu e a gente está junto há fazer um ano. Um E eu ano. estou muito feliz. Já casou? Não. Ainda não, está me enrolando. Já ficou noiva? Ainda não, infelizmente. Marcou o noivado? Marcou o dia do casamento? Alguma coisa? Não. Mas você acha que ele vai continuar ou vai desistir? Ah, ele vai continuar. Vai. O que você já ofereceu para ele? Tudo. Tudo que você imaginar. Eita! Você tá brincando? Oh, não, tô brincando, não. Já ofereceu aquilo? Com certeza. Tinha açúcar ou adoçante? Que aquilo? Café com leite. Eu pensei uma coisa completamente. Olha a mente como é que é, eu diferente. também. Não vai Aí na hora açúcar, falou não. pro açúcar.